H2O. Passando mal. Filma aqui, filma aqui, filma aí. Passando mal aí, ó. É a lombra. Deu um alô aí, irmão. Isso vai pro chat, parceiro. Mostra sua face. Perdeu, pai, já era. Vomitou duas vezes. Deu ideia aí? Vomitou duas vezes. Tirou muito pó. Fumou muita maconha. Tá aí agora. Passou mal, irmão. Na moia. Bota a cara na tela, parceiro. Vai pro bocão.